Braga é Natal, não há Natal sem circo, é proporcionar uma experiência, uma manhã mágica, na magia do circo, de forma a que as crianças levem já este sentimento que é Natal. E todas as experiências fora da escola são importantes para o seu crescimento e para que também possam vivenciar as artes circenses, que muitos delas já têm a oportunidade também nas escolas poderem vivenciar nos vários projetos que o município também tem ao dispor. São mais de 7.500 crianças nestes 10 dias de circo que o município apoia e que as traz com toda a alegria, e que vocês vivenciaram este momento mágico e por si só fala. Portanto, fica aqui um convite para virem ao circo no Altice Fórum Branco. Claro que sim, venham ao circo, vale a pena, é um espetáculo fabuloso. Estes artistas merecem que venhamos vê-los e aplaudir o seu trabalho, o seu esforço, e é mágico.